saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This what I need to know. Oh, oh. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Bom com vocês, eu espero muito que sim. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Se você já me acompanha, muito obrigada. Peço para você se inscrever aqui no canal, deixar o like no vídeo. Também me acompanhe lá no Instagram, que é @ledisons_oficial. Fica na descrição do vídeo. Sem mais enrolação, sem mais conversa, vamos pro vídeo. Tô com as crianças, olha. A gente tá tomando banho, né? Tomando banho na piscina. Os meninos ganharam brinquedinho hoje, ali trouxe brinquedinho dos meninos. Aí, Maria tem pegado geladinho aqui, pensando que os meninos querem, mas não querer bolo de aniversário. Aí eu vou mostrar pra vocês, o bolo tá dentro, eu vou pegar já, pra poder colocar pras crianças, mas tá chupando geladinho. A Ari vai sair agora pra trabalhar de novo. É assim, né? A vida da gente é assim, você trabalha todo dia. Aí ele vai trabalhar, aí a Ari sai pra trabalhar agora, eu fico com as crianças, né? Como todo dia. De noite a gente vai na rua comer pastel. Hoje eu tô livre de fazer janta. Fiz almoço, né? Aí de noite ele falou que não é pra fazer janta, não, que a gente vai pra rua. Ô, Glória, hoje não vou fazer comida. Aí ele veio dentro do trabalho, né? Aí ele trouxe esses brinquedinhos pros meninos. Eu tenho também infância, minha gente. Eu brincar, eu tinha um negócio disso aqui também. Quando eu era criança. Aí o das meninas é igual, ó. Vermelho, de Davi e azul. Derrubei. O de Davi e azul. Cada quem ganhou um. Agora eu vou colocar o bolo para as crianças. A gente já comeu o bolo. De manhã a gente comeu o bolo também. Aí vou comer bolo agora de novo. Vou mostrar para vocês o bolinho. O de Davi. Olha lá, o Davi é azul. É o mesmo brinquedo, mesmo modelo, né? Só muda só a cor. Ó, o nosso bolinho aqui. Aí a gente já comeu. Mais da metade não. Menos da metade, né? A gente comeu de manhã. Ó, é cheio. É de morango, sei lá do que é. Aí agora a gente vai comer bolo de novo, mas tá bem gostoso, viu? Ó. Comer bolinho. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Já tô comendo meu bolinho, ó. O bolo tá gostoso, porém tá doce. Doce demais, tá enjoativo. Você come ali dois pedacinhos, já enjoa. Eu coloquei aqui pra mim, ó, uma fatiazinha. E coloquei dois pedacinhos da parte do recheio que eu cortei. Aí no meio ficou assim. Eu peguei com uma colher pra não poder comer. As crianças estão comendo ali, ó. Aí tá um pouco enjoativo, sabe? Doce demais. Mas tá gostoso, tá muito gostoso. Então tá muito doce. Se tivesse ficado menos doce um pouquinho, ficaria bem melhor. Ficaria bem mais gostoso. Como eu falei, tá gostoso, porém tá muito doce, muito enjoativo. Abusa muito rápido. Você coloca duas colherzinhas na boca assim, já abusa. Aí o bolo já é doce. Se for colocar refrigerante, aí abusa mais rápido ainda. Acabei de tomar banho, gente. Aí dei banho nas crianças, arrumei. Agora a gente tá morando lá na rua com meu pastel, né, Maria? Os meninos estão lá no carro, da Visadora. E eu tô indo pro carro já também pra gente poder comer pastel na rua. E da rua a gente vai passar lá na casa de manhã rapidinho, que a gente não foi lá mais.
A gente vai lá conversar um pouquinho, né? Ficar um pouquinho lá, mas daqui a pouco a gente volta. Vamos primeiramente comer pasta na rua, que a gente tá com fome. Eu não fiz janta. Eu fechei a porta ali. E as crianças estão com fome já, né? Aí a gente vai na rua. Já estamos indo. A Ari aqui, o protagonista. Maria ali, ó. Já adoro, trouxeram os brinquedinhos. E já vi. Agora quer comer pastel, né? Comer na rua. Aí escolhe agora pastel de banana de novo. A carinha aqui vai comer coisa. Ok. Cuscuz. Cuscuz. Ai, ai. Aqui na barra aqui pra poder comprar pastel pras crianças. Hoje Maria sabe, né, que não é pra pegar pastel de banana. E da outra vez ela pegou só pra jogar fora. Aí eles pegaram pastel aqui, vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Meu celular não tem câmera frontal, não tem flash frontal, né, só tem na traseira da câmera. Aí eu vou mostrar pra vocês. Aí a Ari parou também aqui pra pegar o milho pra mim ali. Aí quando ele vai pegar o milho, eu vou mostrar as crianças. A Ari ia pegar o pastel, pastel, eu tô toda doida hoje. Aqui é pegar o milho. As crianças estão aqui. Oi, gente, comendo pastel. Pegaram pastel de queijo com presunto. Eu só não peguei pastel porque eu queria pastel de lombo, que é carne desfiada. Só que não tinha hoje. Só tinha de queijo, queijo puro, frango e queijo com presunto. Aí eu não quis, só as crianças que pegaram. Todo mundo pegou pastel de queijo com presunto. E eu vou comer milho, porque não tinha pastel que eu gosto, que é de lombo. Né, Maria? Aí eles estão comendo aqui. Aí ela é, eu falei que queria milho, né? Já vi ele comendo milho pastelzinho. Assado. É, milho assado. Hoje não quero milho cozido, não, que eu comi da outra vez. Aí agora eu quero comer milho assado. Aí daqui a gente vai lá na casa de manhã, só pra ir mesmo, passar o tempo, sabe? Pra não ficar em casa o tempo todo. Aí daqui a pouco a gente volta. Hã? Foi todo mundo, todo mundo. Olha lá, vem ali com pastel. Oh, comigo e pastel. Aí ele trouxe meu milho aqui assado. Agora nós vamos dividir nós dois. Eu tenho que tirar o milho dos caroços por causa da parede dele, pra não quebrar, que ele não quer morder, não. Ai, Jesus. Aí, gente, pra quem tava perguntando do cachorro, deixa eu focar aqui. Aí o tamanho que já tá. Porque ele fica se danando, né? Fica correndo pra lá e pra cá. Mas aí, o tamanho que já tá. Hoje a gente tá fazendo churrasquinho aqui. Tá fazendo não, vamos fazer um churrasquinho aqui em casa. Só pra gente almoçar mesmo. Eu, Ari e as crianças, só a gente. As crianças estão aqui. Eu já organizei a casa, né? Falta só varrer e passar um paninho. Vou fazer o arroz. Ari vai assar a carne, tá? Já tá acendendo na churrasqueira? Tem não? Tem não? Ali não tem ela! Aí ele já colocou a carne aqui, a linguiça, o refrigerante que ele foi comprar. Vou colocar na geladeira pra não esquentar. A garrafa tá ali porque eu tava tomando café, né? Aí vou colocar o arroz. Vou limpar primeiro o fogão. E vou lavar os pratos, que eu não lavei ainda. E vou colocar o arrozinho no fogo. Vou mostrar pra vocês ali, tá aqui. Acendendo a churrasqueira. Aí ele tá ali acendendo a churrasqueira, já colocou o carvão, né? Já colocou sal na carne também. Aqui, ó. Colocou sal aqui na carne, pra pegar gosto, né? A linguiça também aqui. Aí enquanto ele vai assando a carne, eu vou fazer o arroz, lavar os pratos e varrer a casa. Depois a gente vai tomar banho de piscina também hoje. Finding life along the way, melodies we haven't played.
through the highways till my shadow turns to sun rays, and on and on. Terminei de lavar os pratos agora, né? Aí eu vi que no vídeo que eu postei ontem, ou foi ontem ou foi o outro vídeo que eu postei, e o povo tava falando das minhas panelas, né? Que minhas panelas tava suja. Hoje eu areei tudo, lavei o fogão, areei o fogão, lavei a panela antes de colocar o arroz no fogo, areei também, areei o... a de fazer o café e a de fazer feijão, não, que eu faço tudo nessa panela aqui, né? Eu faço arroz, faço feijão, carne, sopa. Aí ficou assim, ó. Pode, pegar lá. Aí ficou assim, ó. Toda areadinha. Agora eu quero ver se vocês vão falar da minha panela de novo. Ó. Tá limpinha agora. Brilhando. Quero ver se agora, quando eu botar a comida aqui de novo, vão falar de novo da minha panela. Já dei uma organizaçãozinha na casa. Aí coloquei aqui a touquinha, né? Fiz um nero no cabelo pra poder não molhar, que vou almoçar agora e tomar banho na piscina. A Davi não quer almoçar. Aí que vai almoçar eu, Arisa, Dora e Maria. Porque ele almoçou, tomou café tarde, né? Aí não quer almoçar. Vou mostrar pra vocês. Nosso almoço vai ser uma coisinha simples. Refrigerante, de arroz, carne assada, essas coisas só. Depois um belo banho de piscina. Até corto na carne que eu vou mostrar pra vocês. Não. Já sou. Sei aqui, sei com mais que eu que assa. A gente vai almoçar agora pra depois tomar banho. Almoçamos, tomamos banho de piscina. Aí agora eu tô deitada aqui no chão. Aí ele tá lavando o carro ali. Lavando o carro, daqui a pouco ele vai trabalhar. E os meninos estão deitados ali assistindo o filme. Aí o Dodó tá aqui também brincando, mas não mostra não porque ela tá só de calcinha, não pode mostrar, né? Aí eu tô aqui, olha, né? Aí lava no carro. Ele tá aqui no chão, tá brincando aqui e os meninos assistindo. Daqui a pouco ele vai trabalhar. Olha lá, agora. Não, não pode baixar o poder, não, que você tá sem roupa. Né? Eu literalmente eu nunca senti uma dor tão forte como eu senti hoje. E essa madrugada, né? Eu não dormi. Eu passei a noite praticamente em claro. Eu vi o dia amanhecer literalmente com muita dor de dente. Tá ventando, gente, porque eu tô sentada aqui na frente de casa, né? Porque tá, lá dentro tá muito quente. Aí eu vim sentar aqui na frente. E aí, gente, me deu uma dor de dente tão forte, mas tão forte, que doía isso aqui tudo. Parecia que meu cérebro também tava doendo. Vocês podem observar aqui, ó. Tá na cor da minha pele normal. Já essa parte, ó, como tá vermelha. E tava mais vermelha ainda quando eu acordei de manhã. Mas, ó, ela tá bem menos vermelha. Mas tava doendo tanto, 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 que eu não conseguia nem... Me deu uma agonia, assim, eu não conseguia ficar sentada, não conseguia ficar deitada, não conseguia fazer nada. Por conta da dor. É, aí eu já falei com o dentista hoje. Hoje ele não pôde me atender. E ele falou que... A gente mandou mensagem, né, pra ele, porque é o mesmo dentista que eu fiz a outra restauração, que eu fiz o canal, e que Ari colocou o aparelho. A gente sempre, quando vai lá. E é o mesmo que extraiu o dente de Davi. Aí a Ari tem o número dele. Qualquer coisa a gente manda mensagem pra ele. Aí a Ari mandou mensagem pra ele pra falar, pra perguntar se ele poderia me atender. Hoje não tinha vaga mais, infelizmente. Mas ele já adiantou também que só poderia me atender, como eu já falei pra vocês há uns dias atrás, se o médico me der uma autorização. E aí ele é colega do médico, e o que é o médico que faz meu pré-natal. E o médico falou que era pra mim no postinho, que ele iria me dar autorização pra poder... ou extrair ou fazer o canal. Eu vou fazer o canal. Acho que melhor do que extrair, né, o dente. Aí, que eu ia extrair, né, mas vocês falaram que é melhor fazer o canal porque prejudica não sei de quem, não sei de quê. Mas enfim, vou fazer o canal, resolvi fazer o canal.
Aí ele falou que só pode fazer com autorização. Aí no dia do meu pré-natal, o médico não estava atendendo no postinho. Ele só trabalha na parte da manhã. E quando eu tinha conseguido falar com o dentista, já era praticamente meio-dia. Já teria ido embora do postinho, né? Aí amanhã de manhã, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser ir lá no postinho, ver se eu consigo ver o médico para poder ele me dar autorização para mim ir no dentista amanhã mesmo para fazer o canal. Porque ele marcou para amanhã à tarde, se eu conseguir autorização, né? Se eu conseguir falar com o médico, porque ele não trabalha todo dia no postinho e ele só trabalha pela parte da manhã. Então, eu não sei se ele vai estar trabalhando no postinho ou se ele vai estar no hospital, porque, se eu não me engano, da outra vez do pré-natal, ele falou que trabalha no postinho e trabalha no hospital também. Aí, amanhã, a primeira coisa que eu vou fazer assim que eu acordar vai ser ir lá no postinho para ver se eu vejo esse médico, para ele me dar autorização. E amanhã? Para mim fazer a extração desse... Ou, para mim fazer o canal do dente, porque foi uma dor tão forte, mas tão forte, eu nunca senti uma dor tão forte na minha vida. Era pra fazer restauração. Só que aí o dentista me aconselhou a fazer o canal, porque eu já fiz restauração nesse dente duas vezes. Eu fiz a primeira vez, aí caiu, eu fiz de novo. Tem pouco tempo que eu fiz, caiu de novo. Aí ele falou que era melhor fazer o canal, porque aí já mata a raiz, né? E não tem como doer mais. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. O vento tá passando. Olha a poeira que faz ali. Quando eu deixo a porta aberta, essa poeira entra toda pra dentro de casa. E eu varri aqui na frente agora. Aí quando é amanhã tem que varrer de novo, porque fica um monte de terra aqui na frente de casa e um monte de folha seca. Mas esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. E me acompanhe lá no Instagram, que é leitão_oficial. Fica na descrição. Fica passo também pra vocês no começo do vídeo. Um beijo, tchau, fique com Deus e até o próximo vídeo. Toma um cafezinho.